والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala diz no Surat Yusuf, logo no início do Surat, Bismillahirrahmanirrahim, Inna anzalnahu Qur'anan arabiyan la'allakum ta'qilun. Inna anzalnahu, na verdade nós, Allah subhanahu wa ta'ala, usa aqui o plural de majestade. Inna anzalnahu Qur'anan arabiyya. Nós revelamos um Qur'an em língua árabe. O Qur'an que Allah subhanahu wa ta'ala revelou ao Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam veio em língua árabe, da forma mais eloquente. Inna anzalnahu Qur'anan arabiyan la'allakum ta'qilun, para que possais meditar. Estimados irmãos, hoje o nosso tema é para falarmos acerca do Qur'an al-Karim. Qualquer pessoa que Allah enviava como mensageiro trazia consigo um milagre. E o milagre, mu'jiza, era uma forma de Allah subhanahu wa ta'ala autenticar de que essa pessoa através da qual estou a operar este milagre é um mensageiro enviado por mim. É como se fosse um documento de apresentação. Quando alguém chega e diz, eu fui enviado por Allah, a primeira coisa, precisamos aferir a veracidade dessa afirmação. Você diz que é mensageiro enviado de Allah. O que é que prova que você é mensageiro? Então, Allah subhanahu wa ta'ala opera milagres por meio desse mensageiro. Não é um mensageiro que opera os milagres por iniciativa própria. Mas é Allah que opera esses milagres por meio desse mensageiro. É esta a diferença que nós encontramos entre o Islã e o cristianismo. No cristianismo há vários profetas e acham que operam milagres por iniciativa própria. No Islã, um mensageiro não é da sua vontade operar milagres, não é da sua competência operar milagres. Mas Allah subhanahu wa ta'ala é quem opera o milagre por meio do profeta. E um milagre, em árabe, mu'jiza, é tudo aquilo que vem romper com o curso normal das coisas. Quer dizer, quebra as regras estabelecidas por Allah para reger o universo. Ele quebra. Temos vários exemplos. Temos na vida de Nabi Ibrahim alayhi salam, foi lançado no fogo, mas o fogo não lhe queimou. Estimados irmãos, vocês sabem que o fogo, a característica do fogo é de queimar. Mas Nabi Ibrahim alayhi salam é lançado no fogo, mas o fogo não lhe queima. Isso é milagre. A característica da água
é fluir. Mas Nabi Musa alayhi salam é ordenado a usar o seu cajado e golpear as águas do Mar Vermelho, e estas dividiram-se em duas partes como se fossem montanhas. Isso é milagre. Nabi Isa alayhi salam, o normal é que quando a pessoa morre não volta mais para a vida, mas no tempo dele, por ordem de Allah, ele ressuscitou pessoas que já haviam morrido. Allah operou esse milagre de ressuscitar pessoas mortas através de Nabi Isa. Isso é um milagre. Então o milagre, que é o mu'jiza, chama-se milagre porque vem romper com as normas que Allah subhanahu wa ta'ala estabeleceu para reger o universo. E chama-se também milagre, mu'jiza, é aquilo que nenhum ser humano tem a capacidade de fazer, excepto um mensageiro por ordem de Allah. Portanto, milagre coloca-te num estado de incapacidade de poderes fazer algo igual. Então, mu'jiza só ocorre, que é um milagre, só ocorre para pessoas escolhidas como mensageiros e profetas. Fora desta classe, ninguém pode dizer que vai operar milagres. E o milagre também tem a função de desafio. É como se Allah estivesse a desafiar aqueles que desmentem o seu mensageiro. É por esta razão que o Corão também traz este desafio. O Corão al-Karim diz: "Qul in ijtama'at al-insu wal-jinnu 'ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'din zahira." Diz: "Se todos os seres humanos e todos os jin se reunissem para produzir um Coran igual a este que Allah revelou ao Nabi Muhammad a.s., jamais teriam conseguido fazer isso. Jamais teriam trazido um Coran igual. Mesmo que se ajudassem mutuamente." É por isso que até hoje ninguém conseguiu produzir um livro igual ao Coran al-Karim. Depois o Coran ainda deixou neste desafio, disse aos descrentes: se vocês acham que este Coran é de autoria de Muhammad alayhi salatu wassalam, então produzam um Coran igual a ele, porque Muhammad é humano e vocês são humanos. Não conseguiram. Produzam 10 capítulos do Coran, 10 surats. Não conseguiram. Produzam só um surat. Não conseguiram. Então quebrou tudo. Mas aqui depois há uma questão, estimados irmãos. O Coran al-Karim, conforme explicava, é o milagre eterno do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. É verdade que o Nabi alayhi salatu wassalam teve outros milagres materiais, mas o Coran é o maior dos seus milagres. Mas qual é a diferença entre o milagre do Coran e o milagre dos profetas anteriores? O milagre dos profetas anteriores foram milagres materiais. Foram milagres materiais. E foram milagres testemunhados apenas por aqueles que viram. Mesmo na época em que estes milagres ocorreram, nem toda a gente viu. Então só pode dar testemunho desses milagres aquele que viu. Aquele que não viu, porque estava distante, ele só recebe apenas uma informação, tal como hoje nós recebemos também como uma simples informação. Alguém consegue trazer hoje a bengala de Nabi Musa para nos mostrar que foi
com esta bengala que ele dividiu as águas do Mar Vermelho, por exemplo? Alguém consegue nos mostrar hoje um milagre só de Nabi Isa? Alguém consegue nos trazer hoje o milagre de Nabi Ibrahim? Ninguém. Mas o Corão al-Karim, porque falou desses milagres, nós acreditamos. Mas fica apenas uma história, que no tempo de Nabi Ibrahim ocorreu este milagre, foi lançado para o fogo e fogo não lhe queimou. Então estamos a ouvir. Ninguém consegue hoje, nenhum seguidor destas religiões todas que existem, ninguém consegue trazer o milagre que o seu profeta operou, excepto o muçulmano. O muçulmano é o único na face da terra que consegue dizer que, olha, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam é mensageiro de Allah. Qual é a prova? A prova é o seu milagre. Qual é o seu milagre? É este Corão. Esta é a razão por que o Corão deve ser mantido na língua original, árabe. Quando se diz Corão, é só este Corão em árabe que nós temos. Fora desta versão, fora deste Corão, não há mais Corão. Então não confundam Corão com tradução. Daí então já não precisam fazer aquelas perguntas, Sheikh, para eu ler a tradução dos versículos do Corão em português, tenho que fazer o Udu. Não precisas fazer o Udu porque não é Corão, é tradução. E a tradução, as palavras são do tradutor, não são palavras de Allah. A tradução sim, auxilia-te para perceber mais ou menos o conteúdo dos versículos. Mas não é o Corão. O Corão é este em árabe. Queres aprender o Corão? É este. Outras pessoas dizem, olha, mas eu preciso ser árabe para ler o Corão. E se eu não conheço árabe, mas eu quero ler o Corão, mas não estudei, não conheço. Então posso ler só a tradução? Podes ler a tradução 1000 anos, não terás recitado o Corão. Estás a ler a tradução, não o Corão. Corão é este. Porque o Corão é um milagre. Basta você traduzir para outra língua, aquela tradução já não é milagre. A forma milagrosa do Corão é no seu texto original. Agora, podemos aprender? Allah facilitou isso. Allah facilitou a aprendizagem do Corão. Então, depende da sua vontade. Qualquer um aqui, querendo, pode aprender a recitar o Corão. Basta investir tempo e vontade para isso. Ah, mas eu não consigo pronunciar essas letras, não sei o quê. Perguntar-me, mas irmão, você nasceu aonde? Eu nasci aqui no Maputo. Nunca saíste? Sim, nunca saí. Falas inglês? Sim, sim, falo inglês. Onde é que aprendeste? Se nunca foste para os países que falam inglês. Diz que não, aprendi aqui mesmo. Hoje entras na internet e também podes aprender. Vais a uma escola, podes aprender. Ah, também temos escolas que ensinam a recitar o Corão. Por que é que não vais? É questão de vontade. Pessoas que nasceram aqui, que nunca viajaram, mas além do português, falam inglês, falam francês, falam mandarim e acham isso chique. Então, por que não aprende a língua do Corão? Onde é que está a dificuldade? Uma vez que Allah diz, وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرِ, nós facilitamos o Corão. Facilitamos. É uma questão de vontade. Mas nós sabemos, porque aprender o árabe com o objetivo de ler o Corão, isso é uma questão de dini. Agora, aprender o árabe para fazer negócios em Dubai, aí você vai aprender o árabe rapidamente. É uma questão de niyat. Então, o Corão é este só, não há mais outro.
Então não façam aquelas perguntas que às vezes fazem. Chef, pode me oferecer um Corão em português? Meu irmão nunca viu o Corão em português. Tu já viste? Eu nunca vi o Corão em português. Como é que fica isso? O Corão está em árabe. Agora, se queres, podes pedir a tradução dos versículos do Corão para o português. Isso sim. Tem aí a tradução do Sheikh Aminuddin, tem a tradução do professor Samir Al-Hayek e mais outras traduções. Mas não são o Corão. Estimados irmãos, o Corão deve se manter na sua língua original porque é um milagre eterno do Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Este livro é milagre. Uma das diferenças entre o milagre do Corão e o milagre dos profetas anteriores é que os profetas anteriores, eles tinham, o seu milagre era uma coisa e o seu livro de orientação era outra coisa. Nabi Musa tinha como milagre a bengala, transformava-se em cobra. Colocava sua mão na sua roupa, tirava toda ela a brilhar, sem doença nenhuma, como se fosse uma luz. Mas o seu livro qual era? Taurat. Nabi Isa ressuscitava os mortos. Esse era o seu milagre. Andava sobre as águas, era o seu milagre. Multiplicava a comida, era o seu milagre. Mas qual era o seu livro? Injil, Evangelho. Injil. Portanto, no passado, os profetas e mensageiros, eles tinham o seu milagre, era uma coisa, mas o seu livro de orientação era outra coisa que não era milagre. No caso do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, o seu milagre é o mesmo livro de orientação. Então, neste Coran, encontramos primeiro o milagre e depois encontramos um livro de orientação, Hudan lil Muttaqin. Então, a orientação contida no Coran, ela é preservada pelo milagre. E o milagre é contido no mesmo livro de orientação. As duas coisas. Por quê? Porque os profetas anteriores vinham para um tempo determinado. Mas o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam veio para todos os tempos e lugares, para todos os povos do mundo. Então, seu milagre é eterno quanto à eternidade da sua própria religião. Esta é uma das diferenças entre o milagre do Nabi alaihi salatu wassalam e os milagres dos profetas anteriores. Outro aspecto da diferença é que o milagre dos profetas anteriores, os milagres dos profetas anteriores estavam ligados à ação de Allah. É a prática, é o ato de Allah. E o ato de Allah permanece enquanto o dono permitir. Por exemplo, no tempo de Nabi Ibrahim, ele foi lançado para o fogo e Allah neutralizou esta particularidade do fogo queimar e não lhe queimou. É um ato. Allah está a mandar o fogo. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. E dissemos, ó fogo, seja tranquilidade e frescura para Ibrahim. É uma ação. Nabi Isa ressuscitou os mortos por ordem de Allah. É uma ação de Allah. Nabi Musa dividiu as águas do Mar Vermelho. É uma ação de Allah, porque é Allah que opera esses milagres por meio desses mensageiros. No caso do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, o milagre do Corão já não é ação de Allah, é a própria qualidade de Allah. Porque é a sua palavra. É a sua palavra. Logo, este milagre
tem esta capacidade de ser um milagre eterno, da mesma forma que é eterna a palavra de Allah. São palavras dele. Você não vai mudar nada. E as palavras de Allah são atributos de Allah subhanahu wa ta'ala. Estimados irmãos, quando voltamos para o Corão, Allah diz: Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyan. Bom, se o Corão é destinado para todos os povos do mundo, e nem todos os povos do mundo são árabes, então por que o Corão foi revelado em árabe? Por que não veio com todas estas línguas que os povos conhecem, se o livro é destinado para eles todos? A primeira vez que o Corão foi revelado veio para um povo árabe, porque o próprio profeta também era árabe. Então, o primeiro recipiente do Corão, o primeiro povo que recebeu o Corão, foi o povo árabe. Então, o primeiro desafio veio para eles. Se os próprios árabes, que são eloquentes na sua língua, foram incapazes de produzir um livro igual ao Corão, imaginem vocês que não são falantes da língua árabe. Nem tão pouco. Portanto, no estilo do Corão, na eloquência do Corão, foi milagre para os árabes. Para os outros povos continua a ser milagre ou não? Continua a ser milagre. Como? Vamos para o conteúdo do Corão. O Corão al-Karim traz um conhecimento. E porque dissemos que são palavras de Allah, o conhecimento que está ali é um conhecimento divino, completamente diferente do nosso conhecimento. Logo, o Corão al-Karim é um desafio e é milagre para todos os povos no campo da ciência. Daí que nós encontramos no Corão al-Karim versículos que apontam para aspectos que só hoje a ciência começa já a desvendar os seus mistérios. Antes ninguém sabia. Estimados irmãos, quando recitamos o Corão, muita gente já recitou a Surat Idha Shamsu Kuwirat. Há um versículo que diz: Al-Jawaril Kunnas. وَاللَّيْلِ إِذَا عَسْعَسْ وَالصُّبْحِ إِذَا تَنَفَّسْ. Então, no Surat Idha Shamsu Kuwirat, o Corão al-Karim fala nesta parte aqui, este versículo: Al-Jawari al-Kunnas. O que é Al-Jawari al-Kunnas? Imam Ibn Kathir, no seu tafsir, e outros imamos explicam que Al-Jawari são estrelas, al-kunnas, que varrem tudo que está ao seu arredor. Quer dizer, a palavra jawari pode significar de jari, que é correr, pode significar também al-kunnas, que vem da palavra árabe miknasa, que é vassoura. Então você pergunta, mas que estrelas são essas que parecem vassouras que varrem tudo ao seu redor? Até aí, os nossos mufassirinas pararam. Só são estrelas. Prontos, já sabemos. E são estrelas que, por onde elas passam, varrem tudo ao seu redor. Absorvem todos os corpos ao seu redor. E elas correm a uma velocidade vertiginosa. Até aí pararam. E agora? Mas mesmo assim, o que é isso? Alguém já viu uma estrela dessa natureza? Se calhar não. Só hoje é que a ciência vem desvendar que afinal Al-Jawar al-Kunnas realmente são estrelas, mas estrelas mortas. Estrela morre. Assim como tudo que existe neste universo morre. Quando a estrela morre, transforma-se no que a ciência hoje chama de buraco negro. Buraco negro, na verdade, não é que é um buraco. A estrela morta, ela começa já a girar.
de uma forma tão vertiginosa, a uma velocidade incalculável, e tudo que está ao seu redor é absorvido. E o universo está cheio de buracos negros. São al-Jawari al-Kunnas. E alhamdulillah que Allah subhanahu wa ta'ala não colocou o nosso sistema solar perto de, um desses buracos negros. O mundo já não existiria. Mas é Allah que controla o universo. Será que o Nabi alayhi salatu wassalam tinha estudado astronomia para saber o que acontecia lá? Não, foi uma revelação divina. Foi uma revelação divina. E há centenas de versículos desta natureza que desafiam o conhecimento dos seres humanos. Portanto, cada geração, por mais que evolua na tecnologia, por mais que evolua no conhecimento, vai encontrar o Corão sempre à frente. Então, o Corão é um milagre para todos os povos. Então, quando Allah diz "Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan", nós revelamos um Corão em árabe, que era para aqueles que primeiro receberam este livro, tinham que o compreender, para depois saírem pelo mundo fora a transmitirem o conteúdo do Corão, que é a sua orientação. E como a orientação do Corão, não vamos encontrar uma outra orientação na face da terra. Mas depois há outra coisa, no final do versículo Allah diz "La'allakum ta'qilun", para que possais meditar. Estimados irmãos, quando alguém está confiante no seu produto, ele não tem medo de que você descubra qualquer tipo de falha. Como é que você sabe isso? Se alguém te diz que, olha, esta cadeira aqui, eu é que fabriquei. Vem cá testar. Testa esta cadeira. Senta à vontade. Salta. Use a sua cabeça, tenta vasculhar-se para ver se encontra as falhas. Quando é que ele te diz isso? Porque ele te diz isso quando está confiante de que não, esta minha obra aqui realmente é uma obra de qualidade. Então, ele não tem medo que as pessoas venham vasculhar, porque sabe que quanto mais vasculharem, só vão descobrir aqui perfeição. Então, não tenho medo que as pessoas venham ver. Agora, quando eu sei que a minha obra tem defeitos, aí é quando uso a publicidade enganadora. Eu não quero que você veja o produto, não. Compra, depois vou pôr ali, proibido devolver. Porque ele já sabe. Ele não está a confiar no seu produto. Então, normalmente uma publicidade enganadora usa mais o lado emocional. Já viram as publicidades enganadoras como fazem? Só traz aquela parte emocional. Por exemplo, quando fazem publicidade de cigarro, como é que vem? Traz ali, quer dizer, coisas que só mexem com o seu sentimento. Você, quando fuma, você torna-se homem, você não sei o que, quer tanta coisa. Mas aquela parte prejudicial, que fumar prejudica a saúde, escrevem com letras pequenas para você não ler. Porque ele tem medo que você descubra os defeitos desse produto. É por isso que o Corão não usa publicidade enganadora. O Corão diz que lá está repleto de versículos que apelam ao uso do intelecto para meditarem. La'allakum ta'qilun. Verifiquem esse Corão que eu revelei para o meu mensageiro, para ver se vão encontrar algum defeito. Allah não tem medo de nada. É por isso que nós muçulmanos não temos medo que qualquer pessoa, muçulmana ou não muçulmana, venha vasculhar o Corão, porque não vai encontrar defeito. Não vai. Agora, aquele que não confia no seu produto, é esse que não te deixa ver o produto. Você só tem que levar de olhos fechados. Então, Allah está confiante no seu produto. Estimados irmãos, este Corão, só para terminarmos aqui, há duas linhas que nós precisamos perceber. Primeiro, existe a linha de orientação.
E existe a linha de preservação do Corão. A linha de orientação implica pôr em prática as normas contidas naquela orientação que é o Corão. Isto é, ler o Corão e transformar os seus ensinamentos em prática. Essa é uma forma de preservar o Corão. A outra linha da preservação é só preservar o livro. Mas nos livros anteriores que Allah revelou, a preservação do livro fazia parte das exigências desse mesmo povo que recebeu, conforme no Surat al-Ma'idah Allah diz: Bima stuhfidhu min kitabillah wa kanu alayhi shuhada. Quer dizer, eles tinham o dever não só de cumprir com o livro, mas também de preservar, isto é, conservar este livro e proteger para não se perder, é da vossa responsabilidade. Mas as capacidades do ser humano são capacidades limitadas, por isso eles também corromperam seus livros, perderam seus livros. Hoje já não existe mais o original do Injil que Allah revelou para Nabi Isa. Não existe mais o original do Taurat que Allah revelou para Nabi Musa. Hoje você pergunta a alguém, olha, mostra-me lá qual é o livro de Nabi Isa. Ele vai te falar de Evangelho, tá? Me mostra lá esse Evangelho. Vai te trazer 4 Evangelhos, pelo menos. De centenas que haviam, restaram 4. Tá bem, esses 4, qual deles aí era de Nabi Isa? Nem ele sabe. Por isso mesmo diz Evangelho segundo Mateus. Estimados irmãos, Miyakoto escreveu vários livros. Um deles é O Último Voo do Flamingo. Já alguma vez viram num livro, é um exemplo que estou a dar, já viram algum livro de Miyakoto a dizer que, olha, O Último Voo de Flamingo segundo Miyakoto? Você não diz segundo Miyakoto porque ele é o autor daquele livro. Só diz segundo fulano quando tens dúvidas da autoria desse livro. Então, como é que você traz um livro que diz ser divino e depois segundo Mateus, segundo Lucas? Como? Então, não vão apanhar o Corão segundo Allah. Porque é livro de Allah. Não há dúvidas quanto a isso. Então, eles não conseguiram preservar seus livros. No caso do Corão al-Karim, Allah, pela vastidão da sua misericórdia, esta linha de preservação não confiou a nós. Ele mesmo prometeu preservar o Corão. Disse: Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Nós revelamos a recordação e nós a preservamos. Allah é quem preserva este Corão. Porque se dependesse de nós, este Corão já não existiria mais no mundo. Porque mesmo na linha da prática não conseguimos preservar. Portanto, quanto mais nos distanciamos do Corão, esta linha de cumprimento dos seus ensinamentos torna-se cada vez mais fraca. Por quê? Porque nós próprios muçulmanos começamos a nos distanciar dos ensinamentos do Corão. Mas, por outro lado, na linha da preservação, quanto mais o tempo passa, aumenta. Não é por causa das nossas forças. O Corão é o único livro na face da terra que a cada dia está a aumentar o número dos seus memorizadores, que nem sequer falam árabe. O que é isso? Allah preserva. Às vezes Allah preserva o Corão através até de pessoas que não acreditam no Corão. Sabiam que hoje até há países que contribuem bastante para a produção de mais cópias do Corão, depois vem distribuir. Há aí emissoras aí de rádio, põe mesmo recitação do Corão. Eles nem sabem o que é isso. Preservação do Corão. É por isso que o Corão continua intacto até os dias de hoje. Só resta nós próprios muçulmanos darmos valor a isso
é que se dependesse de nós, este Corão já não existiria. Mas Allah prometeu preservar e preserva. Hoje você encontra uma criança de 10 anos, já memoriza o Corão todo. Alguém pode mesmo pegar uma criança de 10 anos que já decorou o livro do escritor? Não. Mas o Corão é fácil. E memoriza-se. Em cada casa de qualquer muçulmano, vais encontrar lá o Corão. Com todo aquele respeito e tudo mais, não é um livro qualquer. Então, o que nós temos que fazer, estimados irmãos, é intensificarmos o nosso contacto com o Corão. Na linha da preservação, Allah já nos prometeu que vai preservar. Não vai se perder, mas pode se perder do outro lado dos seus ensinamentos. Quanto mais as pessoas começam a imitar, os muçulmanos, quando começam a imitar outras culturas, outros hábitos e costumes, estão a se distanciar do Corão. E é preciso voltar para lá. O Corão é uma fonte de conhecimento. O conhecimento que vamos buscar no Corão não se parece em nada com o conhecimento dos seres humanos. Se queremos, alhamdulillah, que Allah já nos deu um programa, que é o Corão, está lá. O que nós temos que fazer já está lá. Só precisamos trabalhar. E para este trabalho, e preservar o Corão, expandir o conhecimento do Corão, precisamos estar unidos. Precisamos estar unidos como muçulmanos. Precisamos também cultivar o respeito também dentro da nossa própria comunidade. Temos que deixar esta bagunça que estamos a ver nos dias de hoje. Estimados irmãos, hoje qualquer um quer falar do din, mesmo sem estudar. Quer dar ordens, mesmo sem estudar. Isto não é mercado nenhum. Não é mercado. Pelo menos valorizar o papel dos ânimos, aqueles que investiram o seu tempo para estudar. Hoje qualquer um pode dar ordem. Entra numa mesquita, está ali um ânimo, está a explicar, olha, estimados irmãos, o sunna é isto, a regra do islam é isto, mas o dono da mesquita não está satisfeito, diz que não, aqui é a minha ordem. Maulana, sai. Você pergunta, a sua ordem, o senhor estudou aonde? Formou-se? Formou-se no Sharia, conhece, estudou a Aqida? Diz que não estudei. Mas já andei com muitos ânimos. Olha, eu também já andei com muitos médicos. Aceitas eu aplicar, fazer a tua operação agora? Não pode, estimados irmãos. Não podemos brincar com estas coisas. Quando temos uma dúvida, procura por um ânimo para explicar. E não vá atrás do ânimo que sabes que vai te dizer o que queres ouvir. Não. Procura o ânimo que vai te dizer exatamente o que vem no Corão e Sunna. Não vamos aqui desvirtuar essas coisas. Essa questão de ilmo é preciso sentar e aprender. Diz que não, Sheikh, eu não preciso aprender. Vi isso no WhatsApp. Está a andar aí. Se a questão fosse o WhatsApp, então parávamos, fechávamos as escolas, ficávamos todos sentados só a colher o ilmo no WhatsApp, no Facebook. Então, temos que valorizar essas coisas. Não é? O Nabi alayhi salatu wasalam disse: Laysa minna man lam yarham saghirana. Não é nosso aquele que não for benevolente para com a nossa criança. Man lam yarham saghirana wa yuqir kabirana. Não é nosso aquele que não respeitar o nosso mais velho. Wa ya'lam li'alimina fadla. E aquele que não conhece o valor do nosso alimo. É só isso. Respeito. A mesma pessoa que desrespeita hoje um alimo, porque acha-lhe mais novo que ele, ou acha-lhe um zen ninguém, porque não tem nada, a mesma pessoa vai respeitar um médico mais novo que ele. Não se atreve a contrariar, porque senão vai danificar o seu corpo. Aprenda a respeitar um advogado mais novo que ele, porque ele sabe que eu não estudei esta matéria. Entretanto, aquilo que o médico sabe, os livros que ele leu, estão todos em português. E você conhece o português.
Mas não, vem aqui ainda brincar mal na parte do Sharia. O Corão está em árabe. O Sunnat está em árabe. As fontes principais estão em árabe. E você não fala árabe e quer dar fatwa. Como? É possível, estimados irmãos? Precisamos nos organizar internamente, nós como muçulmanos, para podermos permitir que outros povos possam se iluminar também através deste Corão, porque desorganizados não vamos levar nenhuma mensagem avante. Que Allah subhanahu wa ta'ala abra as nossas mentes, que Allah nos abençoe, que Allah subhanahu wa ta'ala mantenha-nos sempre cada vez mais perto do Corão e da orientação do Corão. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم